se prepara para lançar o primeiro DVD, mas a carreira do nosso convidado de hoje do Refrão nem é tão recente assim. O cantor e compositor Uirá França começou cedo a trajetória, aos 15 anos. Já esteve à frente do grupo Bando Uirá durante 5 anos, mas optou pela carreira solo. Desde o dia em que você partiu, a minha guitarra parou de tocar. Meu cachorro nunca mais latiu. Fez tanto frio lá fora. Desde o dia em que você se foi, as janelas todas se fecharam. E o jardim que só você regou não dá mais flor agora. Escute a canção, é só o que eu te peço. Eu sei que errei, amor, mas sou um réu, confesso. Escute a canção, é tudo que eu te digo. Sou eu seu amor, eu sou seu melhor amigo. Lembro o dia em que eu te conheci. Meu Deus, por que é que eu não fiquei em casa? Pois logo após aquele beijo eu quis você pra vida toda. Escute a canção, é só o que eu te peço. Eu sei que errei, amor, mas sou um réu, confesso. Escute a canção, é tudo que eu te digo. Sou eu seu amor, eu sou seu melhor amigo. Veja só o que restou daquele tempo em que eu tinha um amor imenso em minhas mãos, mas não sabia, eu não sabia. Yeah. Uirá França, bem-vindo ao Refrão. Obrigado pelo convite, Priscila. É um prazer estar aqui. Parabenizar, antes de mais nada, a TV Justiça pelo incentivo aí da música de Brasília. Eu acho muito bacana e é um prazer pra gente. Uirá, nesse teu primeiro DVD, você teve uma ideia diferente, né? De contar algumas histórias e mesclar com músicas ao longo da gravação. Isso. Foi um DVD que eu fiz de uma forma um pouquinho diferente. Eu quis trazer o público para mais perto, né? Então, assim, a minha ideia surgiu de contar um pouco da história de cada música, de como surgiu cada música. Como acontece, às vezes, aqui em casa, nesse próprio ambiente que a gente está aqui, amigos vinham aqui, eu ia mostrar a música e falava, pô, mas como que surgiu essa música? E eu contava. E como eles acabavam se aproximando muito da música, se envolvendo mais com a música, eu pensei em levar isso para o meu público, né? E aí deu nisso aí. Estou muito feliz com o resultado, em breve já vai estar aí para todo mundo. Quanto tempo de preparação? Porque eu imagino que você tenha se preparado para haver essa mistura, né, de música com conversa, para ficar algo também natural. Foi um tempinho, mas acabou que ficou confortável para mim, porque era uma coisa que eu já estava habituado a fazer num ambiente entre amigos, numa roda de violão. Então eu só tinha que levar aquilo pro palco. Mas daí então tem aquela coisa do palco, né? Você tem que estar com tudo muito na mão, na manga, pronto para fazer. Então, assim, eu preparei os textos direitinho, pensei bem no que eu queria falar. O processo foi mais ou menos por aí. E, no fim, sempre tem aquela pressão do show que dá aquele negócio diferente. Então, pinta uma coisa nova, um improviso, assim, mas tudo funcionou de acordo aí com as edições, então... E tem também os depoimentos dos fãs. Isso, teve isso aí, porque foi uma coisa que... Porque o DVD foi realizado com a ajuda dos fãs, né? A gente fez uma vaquinha pela internet. Tem muito artista fazendo isso. É, isso, tá em voga aí, o pessoal tá usando muito. E a ideia era de trazer o público para participar da obra, da construção, para eles terem uma ideia do processo todo e se sentirem parte do processo, né? Que eu acho que aí eles ficam com mais vontade, né? Da música
e do show, no final das contas, para mim foi maravilhoso. E aí acabei que eu tive a oportunidade de botar o depoimento de alguns fãs, as pessoas que contribuíram, né? Qual é a história que você pode contar aqui pra gente? De qual música? Tem a Vinho Quente? Posso falar um pouco dessa do Vinho Quente, porque ela tem uma coisa legal. Além da história ser interessante, ela deixa um ensinamento aí que eu acho que é válido, né? Essa história, conta a história de uma amiga minha, uma pessoa muito bacana. E eu conheci ela num momento bem peculiar mesmo, assim. Porque ela era aquela pessoa, assim, de um perfil muito tranquilo, né? E ela já tinha meio que a vida toda arrumada. Ela tinha um ótimo emprego, ela tinha uma casa montada, ela ela já era casada, tinha uma estabilidade, né? Tinha tudo isso e, de repente, ela se sentiu numa necessidade de mudar as coisas. Parecia que o coração dela estava falando para ela, olha, isso não está tão certo, eu acho que você precisa correr risco, precisa mudar alguma coisa. E aí ela realmente deu uma guinada muito grande na vida dela. Ela acabou se separando, né? E acabou partindo para essas aventuras assim, que ela queria correr. E ela, poxa... E eu vivenciei um pouco desse momento e, de repente, ela estava brilhando. De repente, todo mundo que estava em volta dela, a gente fala assim, nossa, ela é muito louca de ter feito isso, mas a verdade é que está dando certo, né? Então, assim, aí ela falou para mim, assim, Uirá, meu negócio é viver a vida agora, pouco a pouco, no presente, né? O futuro é o que vier. Aí eu não, eu tenho que Canta contar isso gente, numa música. Então. É assim... Mais um gole desse vinho quente, ela vai contar o que você quiser. Já não sorria como antes, pois a vida lhe chamou, precisava conversar. Ela diz, escute o coração, só assim é que a vida vai passar. Se todos acham ela louca, eu penso diferente. Ela sabe o que quer. Viver a vida agora, pouco a pouco e no presente. O futuro é o que vier. Ela diz, escute o coração. Só assim é que a vida vai passar. Se for mais completamente cega de amor. O refrão faz um rápido intervalo. Na sequência tem mais bate-papo e mais música do cantor e compositor Uirá França. A gente volta já. Estamos de volta com o refrão e hoje eu converso com o cantor e compositor Uirá França. Uirá, me conta um pouco do início da tua carreira. Quando é que você decidiu que você queria fazer isso? Você estava me contando antes da gente começar que foi meio por acaso. Você tinha 15 anos, você fez o seu primeiro show. Foi a partir daí ou mesmo antes você pensou nisso? Então, a música na minha vida aconteceu de uma forma muito natural. Meu pai é músico, né? É músico amador, não é músico profissional. Mas, enfim, eu nasci nesse meio. Eu nasci vendo meu pai compondo música. Só que eu nunca tive realmente essa ambição de ser um artista ou de trabalhar com música. Só que, de repente, o violão estava ali, eu já estava pegando nele, arriscando os primeiros acordes ali, a coisa foi fluindo meio que naturalmente. Quando eu vi, eu já estava compondo. E, assim, vira e mexe, meu pai faz uma apresentaçãozinha, uma coisa... Então, ele me levou para uma dessas, aí eu toquei. Aí, nossa, aquele aplauso, aquela coisa toda, a gente fica meio, opa, isso é legal, né? Aí eu comecei até aquele sonho de garoto mesmo, de falar, poxa, isso seria legal, a gente não tem nem noção do trabalho que dá, mas é tão legal que a gente começa, né? E dali eu comecei a ter essa ideia de que, poxa, eu acho
que deve ser legal, né? Pode ser legal esse negócio de ser músico. E aí, ficando mais velho, as músicas foram amadurecendo, daí pintou um primeiro disquinho voz e violão para os amigos mesmo, assim, só para eles escutarem. E um disco desse foi parar na casa dos meninos lá, do Hazen e do Rafael, do Banduirá. E eles me convidaram para tocar aquelas músicas, as minhas músicas, com a banda, né? E daí o negócio foi tomando uma proporção maior. E daí, então, não parou até hoje. Você tinha o grupo Banduirá. Vocês ficaram juntos 5 anos. O que fez vocês seguirem caminhos diferentes? Eu acho o seguinte, foi um processo natural, porque a gente se juntou, eu posso falar até de uma forma meio romântica, que é por amor à música mesmo. Então, assim, a gente tinha muito isso. Aí, de repente, a gente foi se encontrando com algumas realidades que é do mercado da música, que às vezes é meio cruel, né, assim. E eu acho que nem todo mundo tá preparado para encarar essa situação. Eu acho que nesse momento a gente não tinha maturidade suficiente para lidar com aquele processo juntos, né? Então, assim, meio que a banda se desfez, eu acho que nisso, né? Então, assim, eu toquei os meus projetos para um lado, os meninos tocaram deles para os outros. Eu acho que, assim, dois deles ainda mexem com música, são profissionais. Um outro é que realmente, o Rafael, ele está mexendo com outras coisas. Mas eu acho que é mais por isso. Não foi por uma coisa pessoal, intriga, nem nada do tipo. Acho que porque a gente tinha muito romantismo com aquilo que a gente fazia. Vocês eram muito, né, novos também. E éramos muito Vocês novos. Vocês não tinham nem 20 isso, anos. Isso, é. E aí e encaramos esse processo que é duro, assim, para você que faz as coisas com tanto carinho, você acha que aquilo ali basta, de repente vem alguém que quer moldar a sua música a um formato, aquilo é meio cruel. Para a primeira impressão é meio cruel, só que depois a gente entende que faz parte do processo, afinal é uma profissão, a gente tem que ser e quer ser remunerado por isso, então tem que ter uma certa direção. Como é que o trabalho no grupo te influenciou posteriormente na carreira solo? Ficam muitas raízes, né, daquele processo todo, porque eu aprendi com os meninos assim muito de música, muito de coisas que não eram da minha área, como bateria, como baixo. Então tudo aquilo ali ficou comigo e eu levei isso para o meu trabalho solo, porque não tem como eu negar uma coisa que, além de ter sido muito boa, fez parte da minha criação musical, né? Foram 5 anos, foram, né? Foram 5 anos juntos. Foi uma vida e foi toda uma dedicação a um trabalho, a um projeto, né? Então, assim, eu costumo falar que eles ainda estão comigo, assim. Pelo menos assim. Vocês trocam ideias? Trocamos ainda ideias, estamos sempre um olhando o que o outro faz e tal, né? A distância está atrapalhando um pouquinho, porque agora eu estou morando em São Paulo, sim, né? E eles continuam aqui. Só que, assim, a síntese, né, a coisa do Banduirá, aquela coisa da música do Banduirá, ela ainda existe no meu trabalho com muita força. O que você pode destacar agora pra gente? Eu posso tocar As Flores Que Vem Vindo, que fala disso, fala de recomeçar, fala de abrir o coração para as coisas novas, né, que estão chegando, que a gente não pode negar. Pesque as flores, invadam seu bairro inteiro, enfeitem seus cabelos, que tenho sempre o teu cheiro. Eu peço que as flores não murchem jamais. Vou abrir meu coração pra tudo que eu sinto, pras flores que vem vindo, amores que vem vindo. Vou abrir meu coração pra tudo que eu sinto, pras flores que vem vindo. Amores que vem vindo. Bacana. Você já está fazendo turnê pelo Brasil? Então, ano passado, em parceria com a Ativa Cult, que foi o pessoal que me apoiou em Belo Horizonte, a gente rodou algumas capitais e também o interior de Minas, que eles são de lá, então fizemos shows bem legais, assim, já divulgando o EP. Aí agora a gente está com o projeto da turnê do DVD, né? Que não vai dar para eu incluir todas as histórias, né? Uhum. Porque senão o pessoal não compra o DVD. Mas a gente vai meio que fazer uma mescla de algumas coisas da época do Banduirá, com o meu trabalho atual, e com historinhas também de algumas músicas que a gente vai fazer esse show. Aí esse projeto de turnê ainda está sendo
desenhado pela equipe lá de São Paulo e em breve estamos na estrada. O Irá, você quer deixar seus contatos, e-mail, telefone, para quem quiser contratar o show, conhecer mais do teu trabalho também? É www.irafrança.com.br, só que o Irá Franca, né, porque não tem o acento na internet. Tem o Twitter, né, que é @irafranca. Né? E tem o telefone que é da minha produtora, que é 011 São Paulo, né? 8503-2809. Só que lembrando que tem um 9 na frente, então é 98503-2809. Então é ligar lá e convidar a gente que a gente está aí. Ok. O Irá França, obrigada pela presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço, Priscila, e pode chamar mais vezes. E mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Viva a música de Brasília, vamos prestigiar a música de Brasília. O refrão faz mais uma pausa. Na sequência, o professor de filosofia Ricardo Almeida analisa o sucesso de Lulu Santos, Tempos Modernos. A gente volta em instantes. O refrão está de volta e você confere agora a nossa pauta musical. No quadro Pauta Musical de hoje, você acompanha o sucesso de Lulu Santos, Tempos Modernos. A interpretação é do cantor e compositor Irá França. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação que se tem direito do firmamento ao chão. Quero crer no amor, numa boa, que isso valha pra qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não. Hoje o tempo voa, amor, corre pelas mãos, mesmo sem se sentir, que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver, vamos nos permitir. Yeah! Oh, oh. Para conversar sobre essa canção que você acabou de ouvir, eu recebo no refrão hoje o professor de filosofia Ricardo Almeida. Professor, é um prazer tê-lo aqui conosco no refrão. Prazer todo meu. Essa música do Lulu Santos foi escrita nos anos 80, Tempos Modernos, que remete até a gente ao filme do Chaplin dos anos 30. Sim. Agora, falando da música, por que que o senhor acha que ela faz tanto sucesso até hoje? Será que é porque ela trata de um tema atemporal, que é a preocupação de alguém em relação ao presente e ao futuro, especialmente, ele abre falando do futuro, né? A questão da música, na verdade, com a questão do sucesso, é primeiro que fala de uma coisa universal. Hoje nós não estamos pensando mais nas questões universais, nós pensamos em coisas muito rápidas e que a gente descarta muito rapidamente. Isso inclui as nossas relações, inclui os projetos de vida, inclui os princípios e valores. Eu estava ouvindo o nosso compositor falar que 5 anos já é velho, uma coisa que passa muito tempo. Mas 5 anos em termos assim, de etapa, né? Isso eu escuto constantemente, de que o tempo está aí, ele está fugindo, como a música vai colocar, fugindo entre as mãos. É, querendo ou não sei se o Lulu Santos pensou nisso, ele está citando aí Jean Paul Sartre, que a vida escorre. Para Jean Paul Sartre as coisas escorrem, escorre meio assim, fluidamente, a gente não tem como pegar alguma coisa. Parece que há alguma coisa assim meio solta na nossa percepção de mundo, na nossa percepção de vida, nos nossos encontros,
nos nossos desencontros. Então, essa questão, ele vê a vida, mas é por cima do muro, olhando meio assim de soslaio, né? A partir de que momento essa realidade ficou mais latente na nossa sociedade? Dá para definir um período? Eu não sei, o pessoal fala da tal da pós-modernidade, transcendendo, rompendo com a modernidade. Nós não rompemos muitas coisas ainda. Eu não sei, talvez, provavelmente, aí no iníciozinho da década de 90, nós começamos a perder um pouco do nosso ideal. Nós ficamos muito por fazer coisas, conquistar coisas, ter sucesso, ser gente bonita, né? A estética ganhou muita força, né? Mais ou menos consumo. O consumo sempre existiu, mas agora o consumo virou um negócio, a gente se consome. A gente não consome outras coisas, nós estamos nos consumindo, né? Então, essa venda de nós mesmos, a gente morre para aparecer de algum jeito para os outros, entendeu? Então, eu acho que mais ou menos nesse início de década de 90, e a gente foi criando expectativas para a entrada do ano 2000, o bug, vai tudo mudar, as coisas vão virar de perna para baixo, o mundo vai acabar, não sei das quantas. Essas ideias de quando em quando aparecem, então a gente está aí diante de uma perda de sentido, na verdade. Que na década de 80, quando o Lulu Santos compõe essa música, o pessoal estava lutando por alguma coisa, lutando ainda dentro do regime militar no Brasil, esperando alguma coisa nova acontecer dentro do contexto social e político, esperando que o futuro dos jovens fosse diferente do futuro deles, né? Que era muito mais jovem naquele tempo, né? O Lulu Santos, bem jovem, ele estava despontando com isso. E os tempos para ele ali, a questão de tempo, era uma questão de buscar alguma coisa real. Eu acredito que se perdeu hoje foi exatamente a busca de algo muito real. Pois é, nós estamos muito diante dessa questão, nós perdemos muita noção do real, daquilo que é concreto, daquilo por que lutar, daquilo por que viver, daquilo por que existir. As pessoas estão fazendo as coisas muito rápido. Eu pergunto para os meus estudantes que agora estão entrando na universidade 16, 17 anos, o que você espera de você mesmo? O pessoal fica um tempo pensando o que se espera de si mesmo. Não tem mais uma noção de quem se é, do que gosta, do que quer, o que busca. Assim, é lógico, todos nós temos desejos, os jovens, os adolescentes hoje, mas não tem, mudou-se o contexto de vivência. Então, cada um está vivendo uma realidade quase que inconcretamente, eu tenho que usar isso, consigo mesmo. Não sabe o que eu espero de mim, não sei o que eu espero de você, não sei o que eu espero das realidades que estão me propondo, não sei se eu acredito naquilo que estão me dizendo. Nós jogamos um conceito de verdade muito, muito liquidamente em algumas coisas. Então, nós estamos com um contexto que os tempos modernos ainda o pessoal está olhando quase que de soslaio por cima do muro. Não entrou ainda, não está correndo a vida, quer dizer, não está se tocando na vida, né? E coisas que a gente julga muito, muito inútil são aquelas melhores. Aquelas coisas bem tranquilas, né? Esse cafezinho que a gente toma devagar, essa coisa do amor, ele fala do amor e paixão, né? Essa coisa da efervescência, essa coisa, a coisa do toque, essa coisa do sentir, a coisa do sentido, a coisa do consentir, né? Nós não paramos para consentir, nós estamos engolindo muitas coisas, né? Nós estamos num self-service aí da vida. A gente serve de alguma coisa, descarta outras e vivendo muito fluidamente. Parece que futuro não existe, né? Você não tem que projetar mais nada. Uhum. Você não pode envelhecer, por exemplo, você não pode sentar por um tempo sem fazer nada, ficar olhando para cima, porque as pessoas vão perguntar, pô, por que você não está fazendo... Muita gente se sente culpada, culpado inclusive. Por isso. Se eu te perguntar, o que você está fazendo? Não, eu estou aqui, nós estamos batendo um papo, etc. Mas se a gente bota uma cadeira do lado de fora da rua, 5 horas da tarde, para bater papo, o pessoal passa, olha desconfiado para você não está fazendo nada da vida? Você não tem mais nada o que fazer? Mas aí é exatamente onde você está fazendo algo da vida. E hoje ficou muito complicado também fazer essas coisas. Eu não sei se tem volta, mas eu sei que a gente pode recuperar esta noção de existir. Então, essa questão de eu existir com tudo isso é que é complexo. As pessoas não entenderam que o existir não é você fazer um monte de coisas, ou, por exemplo, essa corrida absurda, que é lógico, é imposta pela sociedade, eu entendo tudo isso, eu não vou entrar nessa questão, que isso é muito, muito enjoado para a gente poder ficar conversando tanto tempo sobre isso. Mas ficar fazendo cursos e cursos e cursos e cursos atrás de uma carreira, atrás de alguma coisa, será que isso vale a pena? E aí, e as pessoas que estão à sua volta? Você sabe quem elas são?
Você consegue conviver com ela? É olhar mais para os outros e parar de olhar também só para si. Só para si mesmo e só por aquilo que eu posso apresentar aos outros. Aquela palavra hipocrisia que ele utiliza na música é interessante. Eu quero sem hipocrisia. Ah, hipócritas todos nós somos, né? Vamos dizer assim, porque hipócrita, quer dizer, a palavra hipócrita é vestir uma máscara, né? A gente fingir algo que não somos. Nós, de certa forma, representamos alguma coisa. Mas a gente pode ser mais gente, mais a gente mesmo. E isso parece que o povo tem muito medo. A gente tem muito medo de ser a gente mesmo, de falar da gente mesmo, de gostar de coisas diferentes dos outros. E eu vou usar essa expressão, dizer, viva a diferença. Hoje está muito tudo homogeneizado, né? Todo mundo vai ter que comprar um sapato tal, vestir de tal jeito, tal. Criar tribos para você se identificar. E aí você cria tribos para você se identificar. Não, você seja você. Ricardo Almeida, obrigada pela presença no nosso programa. Eu que agradeço, estou sempre à disposição. O Refrão de hoje fica por aqui, mas se você quiser, pode conferir este e outros programas pela internet. É só acessar youtube.com/programarefrão. Ou, se preferir, mande uma sugestão com a sua música predileta que a gente analisa aqui. É só enviar para refrão@stf.jus.br. Na próxima semana a gente tem um novo encontro e, é claro, eu espero por você. Refrão, um jeito diferente de escutar música. Só eu sei o quanto é bom e como dói, mas tudo bem, eu não nasci pra ser herói. É que eu só quero seu amor, me dê o seu amor. Preciso ter amor e ser amor de alguém. Só quero seu amor, me dê o seu amor. Preciso dar amor também. Tchurum, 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 tchurum.